Olá, sejam muito bem-vindos. A notícia é um exclusivo da revista Mariana, que traz na capa a foto de Tony e Sara, acompanhada do título Tudo pela Família, Tony Carreira, novo disco para Sara. Sabia-se que o cantor tinha regressado às gravações. Sabia-se até que um novo CD estava na calha. O que é aqui realmente novo é que esse disco fosse totalmente dedicado a Sara. Foi isso que a revista Mariana apurou. A notícia encheu de entusiasmo e expectativa os fãs dos seguidores do cantor de Sonhos de Menino. Primeiro, porque a saída de um novo CD de Tony Carreira é sempre um momento aguardado com uma enorme ansiedade. Só mesmo os fãs de Tony podem perceber completamente o que aqui afirmamos. Só quem adora o artista pode compreender a enorme expectativa que rodeia um novo CD do cantor. Que canções, que letras, que capa terá esse CD? Qual será a linha dominante do álbum? Será inteiramente composto por baladas? Lembramos aqui que ontem mesmo o Ivo Lucas lançou uma canção dedicada à namorada e tratava-se de uma balada, cujo link deixamos abaixo para também poder ouvir. Depois, porque este é o primeiro disco de uma outra fase da vida do cantor. Ninguém passa por aquilo que Tony passou, incluindo um infarto do miocárdio, sem que isso o transforme. Que impacto terá isso na música, nas canções, nas letras, no tom deste novo disco? É o que ansiosamente esperamos para descobrir. Fica aqui já prometido que logo que saia o CD, faremos aqui uma análise minuciosa a todos os aspectos da obra, daquele que é presentemente o maior e mais prestigiado cantor português e também o que mais projeção tem no estrangeiro. Se gostou desta notícia, partilhe, comente e subscreva o canal. Muito obrigada por assistir.